Olá, eu sou a Ana Carolina e estou muito feliz que você está aqui comigo novamente para refletirmos na última meditação do mês de maio. Passou tão rapidinho. A meditação do dia 31 de maio tem como título Conflitos. E o verso está em João 14, 27, diz assim: Deixo-lhes a paz, a minha paz lhes dou. Não a dou como o mundo a dá. Não se perturbe o seu coração, nem tenham medo. A existência de conflitos é uma marca da humanidade pecadora. São tantos em áreas tão distintas que em pleno século XXI, repleto de informação e tecnologia, os seres humanos temem a instauração do caos. Como cristãos, temos a compreensão de que os confrontos humanos refletem uma realidade muito maior e mais complexa, a existência de um grande conflito cósmico entre Cristo e Satanás. Em nível pessoal, a batalha entre os valores do mundo e os princípios da Palavra de Deus demanda um posicionamento que indica de que lado estamos. Certa vez Jesus afirmou: ninguém pode servir a dois senhores, pois odiará um e amará o outro, ou se dedicará a um e desprezará o outro. Quem deseja ficar no meio termo, além de ter sua espiritualidade comprometida, terá dificuldade em manter a saúde emocional. Quando escolhemos andar com Deus e rejeitar os padrões mundanos, nos tornamos alvo dos ataques do inimigo, que procura, por meio de uma série de artimanhas, nos desestabilizar. Contudo, amar a Deus e ao próximo, ir à igreja, perdoar, andar a segunda milha, valorizar a família, obedecer e ser humilde, são as características de quem, apesar das lutas e oposições, é guiado pelos princípios imutáveis das Escrituras. De fato, seguir esses valores resultará em diversos conflitos, mas Deus nos promete conceder sua paz em meio às tribulações. Recorremos a Ele, reclamando suas promessas e pedindo sua proteção. E somos atendidos, recebendo do alto forças para perdoar, coragem para prosseguir e disposição para viver. Embora estejamos em meio a um grande conflito, sabemos que o Senhor nos dá a verdadeira paz. Hoje, entregue seus problemas a Deus e sinta suas mãos sendo colocadas sobre você, protegendo, fortalecendo e guiando em sua caminhada rumo ao céu. Que você possa colocar Deus em primeiro lugar na sua vida, hoje e em todos os outros dias. Seja luz para a vida de outras pessoas. Foi um prazer estar com vocês durante todo esse mês de maio. Não esquece de deixar o seu like, compartilhar e se inscrever nas redes sociais se ainda não for inscrito. Até a próxima!